Alô, alô, meu povo, programa Raízes de volta. Hoje nós estamos na cidade de Dois Irmãos. Eu tô aqui hoje recebendo a visita aqui do meu paizão aqui, que tá cantando comigo, contando aqui umas histórias aqui dos tempos que ele foi pioneiro nesse Tocantinsão. E a gente tá aqui, tá apresentando junto hoje o programa, lá na cidade de Dois Irmãos. Bom, no primeiro bloco a gente já teve a nossa chegada na cidade e agora vai ter o bate-papo com a senhora Antônia Bamburrista. Muito interessante, essas senhoras antigas, elas contam para a história de como surgiu ali a cidade, as tradições, o artesanato local. Vai ter também a hora da meninada, vai ter menino fazendo artesanato de origami. É, teve um japonês que passou lá pela região de Dois Irmãos e ensinou a meninada daquela região a esse ofício do origami, que é uma arte japonesa de dobradura de papéis, que faz bonecos, faz animais, então é muito interessante. Vou mostrar para vocês lá no nosso Dois Irmãos. Vai ter também a apresentação de um grupo de música, de um grupo de dança, que é um grupo country lá na praça da cidade, aquela praça ali onde a gente passa de dentro, no meio dela para ir para Araguacema. Tem ali uma praça muito bonita, então a rapaziada se reuniu lá e foi dançar uma música country, é o grupo country. Vai ter também um grupo, vamos visitar um pessoal que faz artesanato do projeto Zig Zag. E vai ter uma missa na igreja do São João, onde eu fui lá e cantei o Pai Nosso lá durante a missa. Fiquei muito feliz de receber esse convite. Vamos assistir tudo isso agora, lá para Dois Irmãos? E daqui a pouco a gente volta com meu pai cantando mais uma modinha pra gente. Vamos embora! Dois Irmãos! Cada vez que me lembro do amigo Chico Mineiro, das viagens que eu fazia, ele era meu companheiro. Sinto uma tristeza, uma vontade de chorar, lembrando daqueles tempos que não mais vão de voltar. Vocês dois contra eles dois. Isso. Vocês estão com uma na frente? Estão ganhando uma na frente? Isso. Tá ganhando ou não tá, compadre? Tá 1-0. Como é que é o nome do senhor? É Dizio Barbosa de Souza. Dizio, o senhor? Absalão Coelho. Absalão. E aquele companheiro ali? Lourenço de Souza Farelo. Lourenço de Souza, matador de onça. Tá com cara de matador de onça. Como é que é? Esse programa na televisão, na hora que eu batizar em você, eu conheci. Conheceu? É. E agora você vai aparecer, né? É. Vou torcer pro senhor aí, vamos ganhar esse trem agora, vamos ver essa rodada aqui. Hoje, porém, com tristeza, recordando das proezas das nossas viagens em motim, viajamos mais de 10 anos, vendendo boiada e comprando por esse rincão sem fim. Aí, vamos ganhar, vamos ver. É, eu sei, vamos ganhar aí. Eu quero que o senhor ganhe esse trem. Minha querida, mostra o estado do Tocantins todinho. É verdade. Vamos jogar, né? Deixa eles. Ei, não sei, mas deu com voo, mas não tem problema. Vamos tirar uma foto aqui, nós tudo ali. Vai pra lá, meu povo. Aí, meu povo, essa aqui foi a primeira rua onde tudo começou, onde a cidade de Dois Irmãos começou. A gente vai mostrar essa cena para vocês aí, da primeira rua. O centro, a principal rua era aqui antigamente. Avenida Goiás. Avenida Goiás. Número 52, minha casa. Quantos anos que a senhora mora na Avenida Goiás, número 52? Eu cheguei aqui no dia 16 de maio de 51. 1951. Oi. Dona Antônia Barro... Bamburrista. O povo, tem gente ali que não sabe o que é bamburrar, não. Vamos explicar o que é isso? É lá no garimpo. Quando o garimpeiro acha uma pedra grande, ele bamburrou. É. Quer dizer, enricou. Tem deles que enrica e outros não enrica, não. Perde tudo. Minha mãe mesmo não enricou. E a senhora veio a pé lá do Maranhão? Vim do Maranhão de pé. De qual cidade? São Raimundo da Mangabeira. São Raimundo da Mangabeira, gente. Ela, naquela época, em 1951, bateu o pezão. A senhora, foi, a senhora e o marido? 48. Em 48? Foi em 47 que eu saí de lá, mas cheguei aqui no Goiás em 48. Dona Antônia, e a senhora chegou aqui, morou nessa casinha? Desde que chegou, morou aqui nessa casinha? Eu fui. Bem aqui nessa casa. Nessa casa. Coisa, né? Enquanto isso aqui não tinha nada, a cidade era só uma rua. Era só uma rua. A senhora viu muita coisa acontecer nessa cidade, acontecer, gente parecer, gente ir embora. Embora. Comércio abrir, fechar. Mesmo assim, os moradores que tinha aqui, eles já morreram tudo. A senhora tá com quantos anos, não? Eu tenho 81. E tá bonita e forte, hein? Graças a Deus. Tá bonita e forte. Olha só com os ouro aqui na orelha. Aqui, ó. Pois é. E quantos filhos a senhora teve? Eu tive 8. Oito filhos? Criei 5. Criou 5. 4 homens e uma mulher. A senhora é religiosa, dona Antônia? Graças a Deus. Católica? Sou. Vai na missa? Vou.
Olha, a senhora é uma pessoa muito bonita, muito agradável. Quero deixar aqui de coração agradecer a senhora bater esse papinho com nós aqui, tá bom? Tá bom. Tá, já te dá um beijo aqui. Vá com Deus. Amém. Fica com Deus também, tá bom? Cheguei na beira do porto onde as ondas se espalham. As garças da meia volta e senta na beira da praia. Aí, meu povo, essa é aquela hora que a gente viaja pelo nosso estado mostrando as nossas crianças, né, esses nossos tesourinhos que tem por aí, que vão mostrando também o seu talento. Tem criança que canta, tem criança que conta história, tem aqueles que falam poemas. Eu tô aqui do lado do Benjamin, tô falando certo? Falou. O matador de prato cheio aqui da Dois Irmãos? Sim. É, em Dois Irmãos, nós tínhamos que achar dois irmãos. Então tá aqui, o Benjamin e o Lucas, que é o mais mansinho, né, Lucas? É. Mas se ele provocar muito, você casca o cascudo, né? É verdade ou não é, rapaz? Verdade. E o que, que você tá fazendo? Como é que chama esse trabalho seu? Origami. Origami? Mas isso não é coisa lá dos outro mundo, lá do Japão, lá não é isso? Não. É, foi inventado por aquelas bandas lá, não foi não? Foi, mas na verdade a arte é de todos, que fazem. Viu que chique. Mas me fala uma coisa, como é que esse negócio chegou aqui, não sei, aqui, tão longe? Que foi inventado lá no Japão, a origami, um artesanato aí, numa arte feita com dobraduras de papel. Como é que chegou aqui pra você, aprender isso? Foi uma coreana que a mãe dela ensinou pra ela, que os parentes delas tinham ensinado. E quando a gente foi fazer um curso em São Paulo, a gente aprendeu estes Então você foi até São Paulo fazer o curso? Fomos. Você também foi? Fui. Como é que foi? Foi bom? Foi, muito bom. Que legal, hein, rapaz? Que coisa bonita que vocês fazem. E demora, bom, essa aqui foi você que fez? Essa aqui? Foi não. Foi não? Essa aqui? Também não. Qual que foi você? Essa aqui? Essa aqui? Foi. Quanto tempo demora fazer um desse? Esse daí, se você tirar em menos de uma hora, você faz um. É mesmo? Olha, gente, olha que perfeição, olha que bonito. E o coitelinho não gosta que o botão de rosa cai, ai, ai. Benjamin, eu sei que você já virou até empresário com essa história desse artesanato aí. É. Já comprou bicicleta? Sim. Conta aí, rapaz. Duas bicicletas, uma para mim e uma outra para o meu irmão. E vendendo isso aí? Vendendo isso aqui. Que beleza, mas é muito bonito mesmo. E vai agora, como é que falou? Você falou que vai mandar para São Paulo? Eu vou vender para o meu pai ganhar o dinheiro para ir para São Paulo e lá ele vender mais para comprar um carro. Aê, meu Deus! Aí quando eu vim da minha terra despedida parental. Queria agradecer demais, tá bom? Vocês terem batido esse papo comigo aqui. Viu, compadre? Obrigado. Bom, nós vamos lá pra praça agora, porque tem mais criança lá, vai ter uma hora da meninada também noturna. Então nós vamos mostrar pra vocês lá umas crianças lá fazendo dança, parece que tem cantoria. Vamos conferir e mostrar a cantoria das crianças aqui da cidade, do município de Dois Irmãos. Município de gente educada, recebendo a gente com carinho. A gente já tá andando pela rua e as pessoas já reconhecendo o nosso trabalho, falando que gostam do programa. Então mais um município que a gente deixa com o irmão, com companheiros aí pra trás, tá bom? Obrigado, vamos continuar porque a hora da meninada continua. Vamos lá. Isso aí,
meu povo. Então agora a gente vai mostrar então o talento, né, a brincadeira, a diversão aqui das crianças de dois irmãos. Olha que tanto de meninada que veio aqui para aparecer no programa, para mostrar para vocês aí do Tocantins todo. Bom, vamos começar aqui. Esse aqui vai contar uma história para mim. Como é que é seu nome? Vitor. É o Vitor. Vai contar uma história que aconteceu com ele. Quer ver? Lá na fazenda. Conta aí, Vitor. Era uma vez um menino foi para a fazenda, aí chegou lá, foi pegar os cabretos, aí foi buscar o cavalo. Aí bem no meio do mato acharam duas cobras. Vixe. Aí eles correram, aí chegou na beira do rio, pegaram os cavalos, aí arrocharam. Aí foi lá pra casa, deu ração, selou e foi tanger o gado. Acabou? Uhum. Então bate palma pra ele, gente. Quem gostou? Aí. Foi no escavão. Dançando, enchendo a cara, fazendo farra. Tô nem aí. Ê, cabelo. Seu nome? Joelton. O que você vai fazer pra nós agora, Joelton? Um verso. Mete o bronco, então. Rasga o verso. Faça de sua vida uma partida de futebol. Drible a tristeza. Chute ao solidão. Dê ponto para o coração. Aê, essa foi bonita. Já tem rodeio por ali. Agora quem vai se embora é Cavaleiro Raimundo. Ofereço essa montaria pro... Programa Rancho Raiz. Já tá na boca do Jique, abre a porteira, rodou pra lá, bateu pra cá, bateu no chapéu, rodou na... Quatas em espora, rodou pra lá, pode pegar! Aê, caboclo, mano! Seu nome? Ingrid. Quantos anos? 10. Então tá, vamos lá. Lá em cima daquela serra tem um buraco tatu. Passa boi, passa boiada, passa menino do cabelo cacheado. Ué, cadê a rima? Esse negócio de rimar com U é perigoso, tá bom? Meu povo, também é função nossa, é missão que a gente tem de sair por aí mostrando as nossas cantorias, o nosso folclore, toda a nossa tradição, né, a nossa arte, mostrar também o artesanato, incentivar a produção do artesanato, né, essa arte que vai dando dignidade e também vai dando respeito ao artista, porque ele tem a oportunidade de mostrar o seu produto e vender. E é muito legal quando a gente vê no município as autoridades se preocupando em ajudar a promover o artesanato local. Dona Joana, muito prazer. Prazer meu de estar aqui recebendo vocês nessa associação. E a senhora é a presidente da associação? Sou a presidente da associação. Como é que está esse trabalho aqui? Vocês, depois vamos falar sobre o trabalho de cada um. Como é que está esse incentivo? Vocês vão ter o espaço de vocês aqui nesse local? É cuidado pela prefeitura, é isso mesmo? É, esse espaço é nosso. É o prédio da prefeitura. E ela mantém água e luz, para dar mais incentivo para nós de estarmos trabalhando, para gerar renda. Vamos mostrar então, vamos dar uma almoçada. Já mostramos o origami que os meninos fazem, os filhos da minha amiga Dona Lúcia. Tudo bom, Dona Lúcia? Tudo bom. E, pode ficar de cá, Dona João, deixa eu passar para um pouquinho. Dona Lúcia, a senhora faz também esses arranjos aqui, não é isso? Isso. Que material é esse? Isso é emborrachado, que nós chamamos de EVA, encontrado nas papelarias. Ah, certo. É uma técnica japonesa. Também uma técnica japonesa. Que legal. Fiz uma casinha branca lá no pé da serra pra nós dois morar. Fica perto da barranca do rio Paraná. Sementes do Cerrado. Semente do Cerrado, em geral. Nós trabalhamos com o jatobá. Ah, usa o jatobá também? Usa o jatobá. O jatobá é esse aqui, ó, limpinho. Depois... É a semente do jatobá? Semente do jatobá. Ah, esse aqui é o jatobá. E a pequena é a semente do Ibacaba.
Isso dá uma sebereba boa, não é? Boa. Um leitinho de bacaba é bom demais. Então vocês estão vendo aí, enquanto ela falou, o artesanato feito em madeira, né, nas caixinhas tão bonitinhas aqui, todo esse artesanato em sementes. Tem também aqui, parece que vai começar uma confecção, estou vendo aqui algumas máquinas zerinhas que acabaram de chegar. Como é que vai ser esse trabalho? Esse trabalho é um projeto zigue-zague, onde tem 64 senhoras inscritas para fazer esse projeto. E daqui, a nossa intenção não é só de aprender, mas vai ser montada uma fábrica onde as pessoas vão ter o seu próprio saláriozinho. Olha aí, que legal. Olha, muito parabéns à cidade de Dois Irmãos, ao município, por essa gente tão talentosa. Parabéns ao prefeito que está administrando com respeito ao artesão, à arte do local. Parabéns a todos vocês. E vamos continuar que tem muito programa pela frente aí nessa nossa viagem, nessa nossa visita ao município de Dois Irmãos. Vamos lá. Que venha a nós o vosso Deus. Seja feita a vossa vontade, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja. Seja feita a vossa vontade.